Olá pessoal! Esta aula tem como foco a explicação da sintaxe de funções no PHP. Então vamos nessa! O que é uma função? Uma função é um bloco de instruções, que pode ser usado repetidamente, e portanto o código pode ser reutilizado em várias partes em um programa. Há dois tipos de funções no PHP. Primeiro tipo de função: as funções definidas pelo usuário. Segundo tipo de função: as funções nativas do PHP. As funções definidas pelo usuário são customizadas pelo programador. As funções nativas não podem ser customizadas, e apenas são chamadas para realizar alguma ação. Vamos entender um pouco mais sobre as funções definidas pelo usuário por meio de um pseudocódigo genérico. Observe que para criar uma função, é necessário escrever a palavra reservada function. Depois, deve ser especificado o nome da função. Se a função possuir parâmetros de entrada, então deve ser especificada o nome de cada variável, separado por vírgula. Se a função precisar retornar algum valor, deve ser utilizado o comando return. Por final, o código que a função executará deve ser iniciado e finalizado com chaves. Vamos observar um exemplo prático de uma função. Veja que o nome da função é calcular média. Essa função possui 5 parâmetros de entrada. Os parâmetros de entrada são as variáveis nome, N1, N2, N3 e N4. O objetivo da função é calcular a média das notas, e por isso a variável média é retornada. Lembre-se que uma função não será executada automaticamente quando uma página for carregada. Por isso, a função calcular média é chamada com seus devidos parâmetros de entrada. Atente-se ao ponto utilizado na impressão da média. O ponto em PHP é o operador de concatenação, ou seja, um operador que junta valores e variáveis. Nesse caso, a junção é de uma string com uma variável do tipo ponto flutuante. Observe o que será impresso na tela, com a execução desse código. Agora, vamos falar sobre funções nativas do PHP. Há inúmeras funções como, por exemplo, para enviar e-mail, tratar string, criptografia, acesso ao banco de dados, entre outras. Não é necessário instalar nada para utilizá-las, pois são nativas. Para exemplificar, vamos observar alguns exemplos de funções nativas para tratar string. A função str_to_upper transforma as letras de uma string em maiúsculas. A função str_to_lower transforma as letras de uma string em minúsculas. A função substr extrai parte da string, em que os parâmetros de entrada são uma string qualquer, a posição inicial do corte e a quantidade de strings extraídas. A função strlen retorna a quantidade de caracteres em uma string. Observe o que será impresso na tela com a execução desse código. Desafio você a escolher uma função nativa do PHP da listagem seguinte. A partir da função escolhida, implemente algum código interessante. Agora, vamos dar uma pausa neste conteúdo.
Na próxima aula, será explicado os comandos include e require. Até a próxima aula.